tesourão, que é o segundo do dia. Sorte, meu filho, sorte. Vamos maltratar a natureza, galera. Meu parceiro Ailton, Romeu, eu me esqueci no outro vídeo. Cuida, galera. Isso aqui é o tesourão, viu? Representando. Cuida. Hoje dia 7 de abril de 2020. Cuida. Para todos meus amigos aí em geral.